Quer uma bala, gente? Eu quero uma Deixa eu dar bala. uma pra eles. Dá. Olha que Toma. vocês não têm bala de banana. Então, pega aí, peguei. Ei! Pegou, né? Mas... Ha. Deixa eu lá E comer a bala perto de banana? dele. Chamou e falou que gostou e quer mais de novo. Parece Eu bala de falei, chocolate. calma, amor, esperar, por favor. Deixa eu respirar um pouco. Tá, gente. Foi o Olha, centro gente, da que terra. eu tenho que vocês não tenham. Papel. ASMR pra vocês que tem problemas e são assassinos. Cirurgia no abacate. Daniel, Dislike. teve crianças com problemas. Lembra? Que foi um vídeo que a gente fez? Lembro. Gente, vai lá num canal muito louco que vai estar na descrição. Brincadeira, não recomendo nenhum canal, tá? Porque esse YouTube é tóxico, mano. Vocês têm que ir embora. Ha. Ah, mano, sério. Que outro é esse? Olha lá no espelho, gente, lá atrás. Alerta! Que raiva! Nossa, que raiva! Nossa, eu vi isso mal. Vaza. Ah, o meu pai. Começou a ter. Gente, posso Não, comer? acho que eu tô com preguiça. Pode. Posso ou você não vai comer? Mas já comer junto hoje. Ai, ai. Branco. Nham, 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 delícia. Muito bom. Amanda gorda. ASMR pra você que é psicopata. O que é esse NR? Só um gordinho de cebola. É que a gente, que nojo. Come de boca fechada. Ah, deixa eu falar um negócio. Manda, sai da frente da tela que você tá sujando. Rapidão, só pra falar um negócio pra turma. Pra turma. Gente, Fui, mãe. Dá nunca, uma gelada dentro. você nunca pode. Para o jogo, Um delícia. todinho. Você. Calma aí que eu vou falar. Não. Eu vou falar aqui. Ah, vou pro inferno. Aí você pega ele e vai lá. Mesmo que Eu vou te sumido. mesmo que ele não... Né? Que raiva da gente tá comendo. Tá, gente, vamos comer mais Sério, lento, filho? senão eles não entendem o que a gente fala. Tô mesmo, Nora. Tô mesmo, lembra? Um beijo pra você. Você também? Você também. Você também. Acabou com a mão cheia de sal, de cebola, de salgadinho. Minha mão não tá suja, gente. Ela tá branca, ela só tá fria. Mega fria, nem parece. Ó. Mão de estrela. Não é, minha mão não é de estrela. Que é por isso que eu não, porque muito é bonita, saiu. Ai, gente. Esse álcool já é das verdades mesmo. Olá, tudo bem, né? E aí, pessoal, tudo bem? Mano, Quem falou é Edu. gravado. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo pra vocês um Minecraft Dungeons. É isso mesmo. Manda, A gente já depois de pensar. vai com o de dar. Morrer de medo mesmo. Você pode ter Para. medo. Você pode ter morrer medo de meio, mas... Gente, tem um vídeo de um cara falando mal do Merlin Mason. Ninguém escuta, nenhuma criança vai... Tenho certeza que Ninguém do lado do escuta. meu irmão ele ia fazer assim, ó. O Nando Moura falou mal. Aí do lado do Merlin Mason ia ficar assim, ó. Você, ó. Belezinha, belezinha? Assim, ó. Tu não terão amo nada. Assim, ó. Mosquita muerta. Oh, não. Não, a gente não vai começar não. Cabeçuda. Deu pra ver o tablet. Opa. Sabe onde a gente tá tirando? Sabe onde a gente tá tirando? Por que as pessoas fazem isso? Pera. Não sei fazer. Ficou fofura. Esse salgadinho aqui que não tem marca, barra fofura.
E Falando assim, ó, tem salgadinho, vai ter Cheetos, Doritos, Cheetos. Uma coisa assim, vai fofura. Tem salgadinho. não, uma dica pra essa empresa. Pastel de Gente, pimenta. o fofura antigo, quando não era esse bicho aqui, era bem mais gostoso que esse de agora. Então, Verdade. pros fãs de salgadinho fofura de cebola verde e que mostra no vídeo pra tomar strike, você pode até mudar esse salgadinho pra o de antes, que era bem mais gostoso, sério. Hoje Verdade. tá Esse aqui tá sem sal. Eu sou muito... Tá dizendo... Que raiva. Sem... E cat. Nada a ver. Sem que só bunda podre. Sai. Ó. Não. Sem cat. Nunca assista sem cat. Sobrenatural. Assista Sobrenatural. Se nós Para. Tipo, só por causa que eu falei que meu preferido era o Dinho sem a mão. Vamos, tio Jane. Meu não é nem- Qual fala direito? Fala direito. Jack. Aí, mastiga, calma. É o Jack. Mastiga! Calma, gente. Meu preferido é o Dino sem o Jackson. Mastiga primeiro antes de falar mal da Amanda. Mastigou? Fala mal da Amanda agora. Só por causa que o meu preferido no dia 7 é você, uma coisa preferida do Sobrenatural. O meu é Dino Sam, que é sempre o tipo, não é que, tipo, Dino Sam e o Jack. Aí não os preferidos dos outros, assim, é que ela embarcou pro Sam. Que raiva. Mentira. O meu é o Jack. Eu sei que você tinha falado que era o Sam. Ué? O meu é o Lucifer e a Rowena. O meu é Mary e o Jack. Eu não existe Mary. E a gente tinha a mãe do Sam do Cat. Ou do Sam do Jim. Não do Cat, aquele gordo. Quem é o Cat? É um gordo lá, dos homens de letra. Nossa, pai do céu. Não somos de letra. Oh, é o... Esse salgadinho é das verdades, não. Eu mandei agora ter cabelo de bolinha. Que raiva. Não aparece a bolinha. Ele tava fundão aí, ó. A blusa do Danilo aqui, ó. Que saudade dele, morreu. Danilo, coloca ela na minha cama. Atrás da beliche. Desce e empina na bunda só de Que? se inscrever no canal. Danilo, coloca ela na minha cama. Aham. Não. Ai, ah, que ela pensou que eu não acredito lá. Eu ia bater isso que eu ia desistir. Deixa só pra inscrever no canal. Estará sabida contigo e a Lentina, pra você ter uma ideia, mano. Galedora, bata, bata, bata. Deixa eu fazer esse SMR, todo mundo fica quieto, rapidinho, rapidinho, é sério. Ninguém fala nada, ó. Dá licença da frente da câmera. Vai aparecer ali, vai, mas não se preocupe. Só escuta o barulho. Se eu parar de fazer barulho de salgadinho, não pode comer. Ó. Não, calma aí, calma aí. Tá acabando. Dá licença. Ai. Dá. Ó, Eu não tô vendo barulhão quando eu. A Amanda falou saco. quem quer ver a magia? Ó, dá licença pra fazer uma magia. Quando estralar, o vídeo vai acabar. 1, 2... Não, não! Não, daí sem você tocar, é sério. A magia vai ser real, sério, daí não toca, é sério. Tá. 1, 2, 3.